Diana caiu do cavalo. A Diana caiu, do cavalo. A Diana caiu do cavalo. E aí, doutor Eric, tá tudo bem? Bom, no exame clínico eu não vi nada que mereça preocupação, não. Eu falei que tava bem? Graças a Deus. É, mas se eu fosse você, eu iria ao hospital. Fazer um raio-x ou até mesmo a tomografia, só por desencargo de consciência. Mas eu não tô sentindo dor em parte nenhuma do meu corpo. A perna, braço, tá tudo inteirinho, doutor Eric. Nem com a cabeça eu bati. Essa aqui eu conheço desde pequena, ela é dura na queda, assim mesmo. Mas olha, fica em casa, faz repouso e qualquer coisa diferente me telefona, tá bom? Pode deixar. Obrigada. De nada, Diana. Bom, mas eu vou indo, porque eu ainda tenho mais dois pacientes para ver hoje. Se cuida. Eu acompanho. E aí, Lu? Você avisou o Arthur? Eu liguei, ele ficou super nervoso. Eu falei que você caiu, dele ficou falando não, caiu a linha. Eu liguei várias vezes, mas caiu na caixa postal. Eu acho que ele tá vindo pra cá. Acho melhor ir pra casa, então. Não, porque vai que você desencontra. Fica aqui mesmo, ele deve ter pego meu recado já. E eu vou preparar um jantar bem gostoso pra você. Você vai comer tudinho, tá? Tá bem, Annalise, tá bem. Eu vou comer tudinho. É até melhor que eu converse com o Mossoró sobre a corrida. O problema é a Beatriz, né? Fica tranquila que eu ligo pra ela, levo ela pra passear, jantar, comer alguma coisa, eu me viro, tá bom? Você é uma amiga e tanto, sabia? É, você faria mesmo por mim. Se cuida, tá? Pode deixar. Diana, Diana! Tá tudo bem com você? Tá tudo bem? Calma, Bernardo. Foi um tombo à toa. Tá tudo bem comigo. O doutor acabou de sair daqui. Ai, graças a Deus. Nossa. Que susto você me deu. A gente tá todo mundo fazendo uma tempestade num copo d'água. Foi um tombo. Acontece. Normal. Você tem certeza que tá tudo bem? Tá se sentindo bem? O médico, ele te examinou direitinho, foi? Bernardo, não fica nervoso assim. Tá tudo bem. Ai, É que... A Diana, puxa vida, me deu um medo danado de... Fernando, calma. Tô aqui, tá tudo bem. Exagerou, Bernardo. E você não devia se impressionar tanto com uma queda do cavalo, né? Tô te estranhando, hein? É que com você é diferente, Diana. Diferente por quê? Porque, sabe que eu me sinto um pouco como se fosse seu pai, do seu irmão. A gente sempre te considerou assim. Foi por isso também que eu fiquei mal. Foi horrível ter demitido você. Perdoa. Não vamos falar sobre isso agora. E o papai? Foi lá visitar ele? Fui. Eu falei com o médico dele hoje cedo. Ele disse que o papai tá se recuperando muito bem. Hoje acabou que eu não pude ir lá, né? Mas amanhã eu faço questão de dar um beijo nele. Esse é o melhor remédio pro Gregório. O amor dos filhos. Acho que eu vou levantar. Ah, mas não vai mesmo. Não vai mesmo. Você vai ficar aqui deitadinha, esperando a Annalise te chamar pro jantar, tá bom? Esta é uma ordem do seu segundo pai aqui e dessa vez, senhorita. A senhora trate de me obedecer. Tá bom, tá bom. Essa ordem eu prometo que obedeço. Você não vai entrar. Deixa eu falar com a Diana, por favor. Você não vai entrar. Cara, por favor, deixa eu entrar. Não, eu tenho que ver a Diana! Vai entrar. Eu cresci por causa de uma queda de cavalo. Ela não pode ficar paraplégica. Deixa eu entrar. Por favor, deixa eu entrar. Não, Arthur. Não, Arthur. Você não vai entrar. Diana! Diana! Diana!
Eu fiz de tudo pro seu pai não te dar o Ventania. Você não sabe, imagina, viu? Vamos lá falar com a Diana. É melhor não dizer que o Arthur veio aqui. Por quê? Depois eu te explico. Vamos lá. Licença. Oi. Gente, o Bernardo foi pegar um suco pra mim, mas ele tá demorando muito. Ele ficou tão emocionado com o meu tombo que eu tô preocupada. Ele tá bem? Não se preocupe, Diana. Ele foi ver um problema que teve com a entrega do pedido, da ração dos cavalos. Foi uma coisa assim, eu não sei direito, mas eu pego o suco pra você. Você tá esquisita, Narice. É impressão sua. E você? Tá bem mesmo ou não? Pronta pra outra. Narice, faz um favor pra mim. Claro. Meu celular ficou na minha bolsa, eu acho que eu deixei ela na cocheira antes do treino. Você traz ele pra mim? A Luciana avisou o Arthur, mas a ligação caiu. Ele deve estar vindo pra cá, não sei. Eu quero falar com ele. Eu pego sim. A Narice tá tão esquisita, você não achou, não? É, um pouquinho. Mas me conta, vamos lá. Quero saber de todas as novidades. Como é que anda a sua vida, seu pai? Ih, mas tenha coisa pra contar. Sou todo ouvidos. Ah,
pai. Só mais um pouquinho. Ai, não, meu filho. Você vai me dar um cavalo de verdade no meu aniversário, né? Você não acha que é pequeno demais pra montar um cavalão assim, grandão? Eu vou fazer 12 anos. Já posso montar. Já até escolhi o nome dele. Ah. Vai se chamar Ventania. É, mas tem que tomar cuidado, meu senhor. Só vai montar com o papai por perto. Tá combinado? Combinado. Seu nome é Ventania. Me dá as rédeas, pai, eu sei. Ó, oh, vai devagar, hein? Thank you.